Boa noite. Boa Ué, ô noite. piranha. Como assim, piranha? Pelo amor de Deus, me respeita. Se conhece. Vai me chamar de piranha. Vai mamar? Não sei, você tá uma rola gostosa? Se você Vai mamar? tiver uma rola gostosa, eu amo. Que isso? É. Pegar um. Se tiver Você é alguma. da onde, tu? Sou do Rio de Janeiro, e você? Mas qual parte do Rio de Janeiro tu é? Sou da Lapa, e vocês? São do Rio de Isso, Janeiro também? mas é daqui do Engenho da Rainha, Jacaré. Jacaré, nossa. Quantos anos vocês têm? Tudo de maior já, tá tranquilo. Ah, bom, porque aqui tem muita criança. Eu tenho 19 anos. Mentira! Eu fico com medo de Tem o falar. quê? Eu tenho 19 anos. Bagulho é tu falar teu número que eu vou te chamar no zap. É, sei, não sei se eu vou dar meu número assim pra vocês. Não sei não. Que isso, vai dar não? Não sei, não sei. Se vocês ganharem, eu até dou. Bagulho é armar safadeza, tu chamar as amigas. Ah, você gosta, né? Você é safado, que eu sou bem safado. Gosta de fumar um? Fumar um, ah, eu gosto. Fumar, jogar e mamar. Vai mamar não, parceiro? Não sei. Quantos anos você tem? Fala direito, a sua 18. idade. Tem 18? É. E sabe fuder gostoso? Meu que Deus, isso? já morreu. Tava ai, aqui. Meu Deus, ai, meu Deus. Nossa, já caí, não vou deixar pra vocês. Eu tava. Nossa, tava cheio de tensão. Foi papo reto? Não sei se eu vou dar, não. Tava cheio de tensão com meu buceta. Tava até pingando de tensão, mas depois dessa caída aqui, eu não vou dar pra vocês, não. É grossa a piroca? É Fala grossa. O número logo. Aí, atrás de você! Fala o número, doidão. Eu não vou dar, não! Pelo amor de não. Deus, cacete! Meu Deus do céu, como é que vocês. Merda! Vocês jogam muito mal, eu, hein? Fala sério. Jogam muito mal, eu. Filha da puta, nada. Ai, Deus do céu! Menos do céu! Puta! Saca! Sai fora, povo burro, não sabe jogar. Eu ia dar se fosse pauzão. Você vê que os homens estão sempre com pau ereto e pingando aqui na partida gozada. Ai, que tensão! Ai, ai, ai. Bem bonitinho. Ai. Me feta. Os meus seios estão fartos e eu estou cheia de tesão. Peguei as partidas, estou cheia de tesão. Ali? Deus. Cacete. Cacete, todo mundo mole. Isso. Cara, veio sozinho de carro, é doido, hein? Eu ia matar ele, mas sei lá, me confundi toda. Tô jogando com vibradores na minha buceta, me desconcentro. Algum de vocês dois, hein? É, porque eu gosto de jogar com tesão. Eu gosto de jogar com tesão, Free Fire. Ah, caralho! Tocando um vibrador gostoso na minha xereca. Como você se chama? Coitado, Vanessa. Seu marido, então, chama. Mas eu não Vanessa. Tenho marido, eu sou solteira. Oi. É solteira, Vanessa? Sou solteira. E você? Você mora onde? Eu, Bruno. Rio de Janeiro. Rio, nossa, curiosa. Mas você é mulher? Claro, né? Mentira. Claro que eu sou mulher, porque você tá achando que eu sou homem?
Pelo amor de Deus, né? Não sabe reconhecer. Ih, tem gente aqui perto de mim. Pelo amor de Deus, tem gente aqui perto de mim. Ah, tem aqui, ó. Ai. Ah. Ai, tem as peças de mim. Ai. Que coisa, velho. Ai, eu não queria falar. Tem gente aqui perto de mim. Pera. Oi. Cuidado, cuidado, cuidado. Corre, corre, corre. Corre. Oi. Cala a boca, sua puta, velho. Eu tenho 19 anos. Puta velha nada, ó. Me respeita. Oi? Passa o Instagram pra nós. Sim. Ah, não sei. Passa pra vocês ficarem me zoando lá, é. Sei não. É zoando? Ah, adiciona aí. É Larissa Martins. Ó. Oi? Larissa Martins no Instagram. Não entendi. Larissa Martins. Ah, um nome aqui. Ah. Nome do Instagram. Nome real na RG deve ser Marcão. Acertou! Marcos Rogério. Marcos Rogério, cheio de tesão. Tadã. Ai, vai, se protege! Se protege! Meu Deus! Eu, hein, tá com a minha buceta já piscando. Parece que você tava de pau duro já. Eu, hein. Ele tá com bomba aí, seu fudido. Ele vai te matar. Sai daí, porra. Ai, fosagem. Meu Deus. Também tinha gente de tudo quanto é lado. Meu Deus. Ai, tava desgraçado nada, parece que você tava com o pau já pingando de tesão, eu, hein? Sai fora. Marcos Rogério. Acertou.